Opa, tudo bem? Aqui é André Knapp, sou oficial de justiça e mentor de concursos públicos. É, gostaria de te agradecer por ter assistido as duas primeiras aulas e parabenizar por você ter chegado até aqui, que nessa aula eu vou mostrar em detalhes como funciona esse guia que eu criei, né? o guia Eu Escrevente. Eu vou falar os detalhes de tudo que eu coloquei lá dentro, de todas as aulas que eu preparei, que eu tenho certeza... Que isso vai ser a diferença entre você estudar muito, só que estudar muito com estratégia. Eu utilizei todas essas estratégias que eu vou passar no, no curso e foram a diferença entre um candidato que era reprovado nas provas de escrevente para um candidato que ficou entre os primeiros na prova de oficial de justiça, uma prova tão concorrida, também na VUNESP e bem parecida com a prova de escrevente. Tá? Então eu vou falar tudo para você. Como vai funcionar e como você pode, a partir de agora, se preparar realmente para ficar na, entre as cabeças de chave para esse concurso. Bom, vamos então começar esse vídeo 3. Primeiro, parabéns, sua aprovação já começou. Se você chegou até esse terceiro vídeo, pode ter certeza. Que você já começou a ser aprovado nesse concurso. Espero que você tenha gostado e tudo que eu te passei foi o que eu utilizei, é, tanto comigo, com meus alunos, e que realmente funcionam em concurso. tá? Como eu já te disse, eu sou autor sou ator de um curso genérico, ou seja, um curso que fala sobre concursos em geral, como passar em concurso em geral. E. Quando se tratava de cursos, concursos específicos, principalmente da Vunesp, eu fazia mentorias individuais. Então agora eu resolvi juntar o útil ao agradável. É, eu resolvi criar um conteúdo específico para o um concurso, mas que seja a baixo custo, né? não seja individualizado, que a mentoria é um, é um custo maior para, para mim também. Então eu resolvi fazer isso em formato de curso para que ele fique num preço bem acessível, tá? Então a partir dessa ideia eu criei o guia de estudos Eu Escrevente. O que que vai, no que consiste o Eu Escrevente? Nesse guia você vai aprender a passar no concurso de escrevente com quem realmente já passou em concurso do Tribunal de Justiça de São Paulo quem já foi reprovado e aprovado, ou seja, eu comecei errado e aprendi a maneira certa de estudar. Então, você vai aprender com os erros dos outros. <laughs> Não tem coisa melhor do que isso. Vocês vão aprender com os meus erros, tá? Eu vou te mostrar exatamente a estratégia que eu utilizei para ser aprovado em oficial de justiça, juntamente com novos métodos e esses novos materiais que na minha época eu não tinha acesso, às vezes por desconhecimento, como por exemplo esses materiais em PDF do Estratégia, que são, são, assim, são ótimos, é, mapas mentais e tudo mais. São coisas que eu não utilizei na minha aprovação, mas mesmo assim eu consegui ser aprovado. E tenha na sua cabeça: 80% dos candidatos não estudam, e dos 20% que estuda, alguns estudam da maneira correta. Só que estuda pouco. Outros estudam muito, só que estudam errado. Então, para você passar, ainda mais um concurso concorrido como esse, você tem que estudar muito e certo. E a grande maioria apenas completa o cursinho e acha que está totalmente pronto para o concurso. São pessoas que entregam todas as suas responsabilidades para o cursinho. O cursinho, como eu já te disse, é um material de apoio. Quem faz o seu estudo é você. Então, ter o contato com esse guia, eu vou te passar tudo o que você precisa saber para passar na frente, de início, passar pra, na frente de pelo menos 90% dos candidatos. Lógico, se você aplicar a metodologia, tá? Qual aqui é o conteúdo do curso? Bom, o curso foi dividido em sete módulos, totalizando... 37 aulas. Tá? Essas 37 aulas eu detalhei todos os temas abordados aqui nessas duas aulas. E eu preparei um planejamento completo para esse concurso e você pode é, segui-lo ou adaptar à sua realidade. Eu detalhei também o um método de estudos que eu passei na aula passada para cada matéria. Então eu vou te explicar o método a ser utilizado para cada matéria, porque estudar português não é a mesma coisa que estudar direito constitucional, existem algumas diferenças que são muito importantes para cada matéria. E eu vou detalhar também os prós e contras de cada curso, de cada material de apoio que eu também comentei na aula passada. E também vou mostrar algumas opções para você adquirir cursos e materiais de apoio. A o custo, bem menor do que o custo que você vai ver no site deles, ou estudar gratuitamente. Então, ou seja, eu vou te mostrar exatamente o que eu fiz para passar em oficial de justiça e também o, o como eu estudei na, na época e, passando, e utilizando esses novos métodos e novos materiais que a gente tem na mão hoje. Além disso, além do, desse guia, eu vou te dar alguns bônus. É, um deles se chama memorização na prática. É, eu entre parênteses direito penal eu vou mostrar uma técnica de memorização muito poderosa que eu utilizei nos meus concursos que cabe muito na matéria de direito penal para esse concurso que é um modo fácil, intuitivo e até divertido de você lembrar e, e, e memorizar com detalhes cada crime e cada pena que vai cair para você na matéria de Direito Penal. Também tem a prova, tem, tem a, a aula chamada Método do Professor Xavier, que é como você lê a mente da banca. E no caso da aula, do que foi uma palestra que eu dei, eu dei de exemplo a Vunesp como que você consegue utilizar as provas passadas para praticamente adivinhar o que vai cair na sua prova. E também... Uma, uma aula mostrando diversas técnicas de chute e eu mostro isso ao vivo se algumas delas funcionam ou não funcionam é, e assim, uma hora ou outra a gente precisa chutar e é bom chutar com consciência e agora investimento agora é a hora que você deve estar com medo mas calma, calma, calma que você vai ter uma grande surpresa aqui Alguns experts em concurso eles cobram mais de 3 mil reais em mentoria. E você quer saber qual é a minha opinião? A minha opinião é que é barato, porque é, se você utilizar essa mentoria e passar num concurso como esse, no seu primeiro salário, você já vai ter o dobro que isso, então, e, e o que você vai aprender nessa mentoria, você vai utilizar para todo o concurso que você for fazer. Então, é muito barato, mas não é risco, eu vou cobrar de você, pode ficar sossegado. É, esses mesmos experts também é, cobram mais de mil reais às vezes dois mil reais em cursos genéricos né? cursos como passar em concurso eles não especificam um concurso específico e cobram mais de mil reais mas também muitos é, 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 muitas pessoas fazem os cursos passam e vale muito a pena tá? as minhas mentorias primeiro que eu não faço mais desde o nascimento da minha filha não tenho nenhum Tempo para fazer isso. Imagine eu, eu ter que explicar todo o método de estudo, todo o planejamento de estudo individualmente para as pessoas. Eu não tenho nem tempo para isso e, e dificilmente eu vou ter daqui para frente. Mas se eu fosse fazer uma mentoria, eu ia cobrar de 500 mil reais é, tranquilamente para um material desse tipo. Imagine eu gravei 37 aulas para esse guia. Então eu resolvi utilizar as vantagens do curso online para poder ser específico, né? porque daí eu gravo todas as aulas apenas uma vez, e respondo dúvidas pontuais. Então eu consigo fazer uma mentoria indireta, onde o básico é, são as aulas gravadas, mas se você tem uh, alguma dúvida ou algum caso particular, você me manda e-mail e eu respondo apenas aquele ponto ali. Que extrapola um pouco do, do da normalidade. Então acaba aqui sendo praticamente a mesma coisa. E também gravando as aulas eu consigo ter um baixo custo de armazenamento. É, utilizando tudo isso, poder da internet e gravar o curso só uma vez, eu consegui realmente reduzir todos os meus custos e oferecer esse guia a um valor praticamente simbólico de R$ reais. Isso é preço, não é mensalidade, não. É o R$ reais o guia completo. tá? Mas calma, porque ainda como eu estou em lançamento desse curso, eu ainda quero que ele exploda de, de, de venda já nesse início. Então, por um tempo determinado eu consegui ainda né, tirar R$100 desse preço. Ou seja, todo o guia eu escrevente tudo que eu falei até agora, sete módulos, as 37 aulas, os bônus serão seus por apenas R$ 97. Reais. Você ainda pode é, dividir no cartão de crédito se você quiser, dar 10 vezes de R$ 11. Reais, ou seja, menos do que um sanduíche por mês. É, é, é o preço de sanduíche para você ser um candidato extremamente preparado para essa prova de escrevente. Fora isso, você tem uma garantia incondicional de 7 dias. Se você adquirir o curso não gostar, você pode, dentro de 7 dias, me mandar um e-mail que eu devolvo todo o seu investimento, sem perguntas, sem nada. E você vai ter 3 anos para assistir esse curso, quantas vezes quiser. Alguns cursinhos eles limitam a quantidade de vezes que você assiste cada vídeo. Aqui não tem nada disso. São 3 anos que você pode assistir 50 vezes cada aula, tranquilamente. Até porque essa estratégia para esse concurso ele vale para qualquer concurso. Ele vai valer diretamente para esse concurso de escrevente, para o próximo, que acredito que vai ser no final do ano, e para qualquer outro concurso, principalmente o concurso da VUNESP. Utilizando essa mesma estratégia, você pode é, sair na frente de 90% dos candidatos. Tá? Para você ter uma ideia, é, eu vou te deixar aqui. Alguns depoimentos de alguns alunos meus que já fizeram alguns meus, dos meus cursos. Oi, meu nome é Cristina, tenho 53 anos e eu comprei o curso minha primeira aprovação, porque eu queria dar aula de inglês e então eu queria prestar o um concurso para professor de inglês, né? Fundamental 2 e Comprei o curso do André e comecei a estudar. É, era bastante extenso, né, o material do edital e eu estudei bastante, né. E para minha surpresa, sábado passado, é, meu nome estava lá na lista de aprovados, né, do concurso da prefeitura de São Paulo e eu fiquei muito feliz. Então, André, eu quero te agradecer, né, porque realmente foi muito difícil essa prova, né. Obrigado, André. Um grande beijo. Olá, bom dia, tudo bem? Meu nome é Elson e eu sou aluno do curso Primeira Aprovação em Concursos. E eu queria vir aqui trazer meu testemunho para vocês a respeito deste curso que me ajudou muito na minha organização pessoal, me ajudou muito a encontrar concursos para que eu possa concorrer, me ajudou muito a me autodisciplinar. Tá? Ele te mostra que para poder passar em concurso público não precisa ser um extraterrestre, não precisa ser o primeiro em todas as aulas que você já cursou em sua vida. Tem que ser uma pessoa normal, mas uma pessoa normal que tenha foco uma pessoa normal que tenha um objetivo, que consiga se basear em algo concreto para conseguir a sua aprovação. agora é, você tem basicamente três opções tá a opção 1 um é continuar estudando do jeito que você sempre estudou utilizar as técnicas que você sempre utilizou e obter os resultados que você sempre estava obtendo a opção número dois é aplicar essas dicas que eu te passei nessas duas primeiras aulas que são ótimas dicas só que de maneira resumida tá é, você pega aplica isso e você também vai ter ótimos resultados mas a terceira opção é deixar que eu detalhe tudo isso que eu passei nas duas primeiras aulas e te, passar, te dar, entregar de bandeja todo esse material de estudo, todo esse planejamento, todo esse método de estudo, para que você tenha realmente na mão tudo o que você precisa para passar. Essa opção, com certeza, ela é a mais rápida e mais econômica. Então, espero... Que você tenha gostado de coração. Espero que você tenha gostado desse minicurso, tá? Tenho certeza que que se você ficar só no minicurso já vai te ajudar muito. Mas eu espero que te vê do outro lado. Eu espero é, tê-lo como aluno para a gente dar sequência no nosso planejamento, na no nossa preparação para o curso de escrevente. Tá bom? Então, te vejo do outro lado e até lá!